Oi. E nada. Não, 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 não. Para. Por favor. Por favor, para. Ai. E eu vou te contar. Tá ventando. Oi. Ai. Como é o nome? Soninho, chega de fazer isso. Ei, acorda. Que foi? Descobriram que ela tinha código de Delcator. Havia uma notícia. Não, diga, não esqueceu. Ninguém dormiu. Que susto. Operador, 6 nomes. Qual vai ser o episódio de amanhã? Você tem pleno acesso. Eu não sei. A toda a base de dados do protetor. Eu sou técnico de Tá sistema, bom. eu lido com confessões religiosas. Tchau. Tchau o quê? Continua gravando? Código religioso. Sim, continua gravando. Não sei. Não sai daí, você tá em barquinho. Ixi, é mesmo. Ela morreu, porra. Não sei. Quem se afasta dele? Não há testemunhas da conversão da Terra. Tem um relato pessoal, tem 4 níveis de protocolos. O departamento dele escrevendo o novo código. Tchau.